O tempo tá passando e a dúvida segue na nossa mente. Quando que o Bloxfoot vai atualizar, cara? Que miséria é isso aqui? Mano, que boss é isso? Calma aí, rapaziada. Era ele? Era ele mesmo. Só voltou ele cantar. Não era eu. Não era eu. Assustei, velho. Negócio do nada aqui. Mas enfim, rapaziada. O tempo tá passando e nada da nossa atualização do Bloxfoot chegar, né, rapaziada? Mas hoje eu trago algumas novidades pra vocês em relação a ela aqui no nosso canal, tá? Mas antes de tudo, gente, eu desafio você deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar uma Game Pass. Então vamos lá: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta aí o seu nome do Bloxfoot, mas comenta bastante. Enquanto mais você comentar, mais chance você vai estar ganhando, tá? E cara, vocês estão vendo que o Bloxfoot ele tá horrível, mano, ultimamente de jogar. Porque anda muito lagada, cara. O jogo tem que atualizar logo porque tá complicado jogar isso aqui, rapaziada. Além de não ter o que você fazer mais no jogo, o jogo tá muito parado, ele anda travando muito os servidores, tá? E vamos lá, rapaziada. Quando é que o Bloxfoot vai atualizar? Porque, né, a gente já sabe que é nesse mês que chega a atualização. Mas quando? Cadê essa atualização do Bloxfoot, rapaziada? Então eu vou comentar tudo pra vocês agora, tá, rapaziada? Bom, a gente imaginava que o Bloxfoot iria atualizar entre os dias 6 e 11 desse mês, né? Porém, passou as datas e nada aconteceu. Só chegou alguns vídeos de códigos lá no canal deles e ponto final, né? Mais nada chegou, tá? O que acontece, rapaziada? Hoje a gente já tá no dia 17, estamos no meio do mês praticamente. No final do mês já praticamente, perdão, né? E o que acontece, rapaziada? Quando que vai chegar essa atualização do Bloxfoot? Né? Muita gente tá se perguntando. Bom, rapaziada, eu parei pra pensar e, cara, olha só, tá? O Bloxfoot ele revelou no final do mês passado que iria chegar a atualização no mês de junho, de julho, né? E aí, cara, eu parei pra analisar. Cara, eles fizeram o quê? O que que o Bloxfoot fez? Eles viram que o jogo não tava tão hypado quanto o normal, né? Não tava tendo mais gente gravando vídeo, não tava gente, enfim, acessando o jogo mais. E o que que o Bloxfoot fez? Eles colocaram no finalzinho do mês passado que iria o jogo atualizar. Tá, pra quê? Pra no final desse mês o jogo atualizar. Porque aí eles teriam mais tempo pra hypar. Porque, cara, o que você encontrar de live hoje, você encontrar muita live hoje de atualização do Bloxfoot, tá? E se não me engano, o código ele chegou no finalzinho do mês passado, né? Revelando a data aqui, entre essas datas aqui. O que é que eu acredito que aconteça, rapaz? Eu acredito que aconteça a nova atualização do Bloxfoot chegue entre o dia 29, 28 até o dia 30, tá? Esses são os dias, tá? Essa semana agora, possa ser que saia o sneak peek, né? Que é o trailer da atualização lá. Ou na próxima semana, né? No início da próxima semana sai esse sneak peek. E aí, no final do mês, né? Nos últimos dias do mês, 28, 29 ou dia 30, vai estar chegando o Bloxfoot oficialmente, tá? Porque, cara, esse mês todo, todo mundo que grava Bloxfoot, todo mundo que cria conteúdo aqui, focou nessa atualização. Se você for olhar no meu canal mesmo, só tem vídeo falando de atualização. Se você for ver o YouTube aí, tá lotado de live de atualização. Então, assim, todo mundo focou em atualização, tá? E ó, antes de eu continuar falando sobre atualização aí, de algumas coisas que vai chegar aí, algo importante agora, eu tenho um recado pra dar pra vocês. Olha só, quer ganhar R$ 5 agora pra você poder jogar vários joguinhos aqui, rapaziada, e poder ganhar ou perder dinheiro, né? Aí vai dar sua sorte. Olha só, eu vou deixar aqui no vídeo, no fixado, um link pra você se cadastrar. Depois que você criar sua conta aqui nessa plataforma, você vai vir aqui na aba onde tem missão, tá? Se você não encontrar a aba missão, você vai em eventos, tá? E aí em eventos vai ter aqui, ó, cadastre-se agora e ganhe R$ 5 grátis, tá? Você vai vir aqui, vai seguir aqui as recomendações do evento, tá, rapaziada? E aí normalmente ele vai estar aqui, ó, em missão, tá? E aí, missão vai estar aqui, vincula o seu celular. Você vai colocar o seu número de telefone, no caso, tá? Aí vai chegar um código no seu celularzinho. Aí você coloca o código e automaticamente você vai ganhar R$ 5 para você poder vir aqui e jogar qualquer joguinho desses aqui. Olha, tem o tigre, tem o touro, tem o rato, o coelho, o ratinho, enfim, vários joguinhos para vocês, tá? Então é nóis, aproveita aí a dica. Bom, recadinho foi dado, aproveita, rapaziada, entra aí no fixado do vídeo para você ganhar R$ 5 agora. Basta criar sua conta na plataforma que eu mostrei lá, tá? Que aí você vai ganhar R$ 5, né? Cria a conta e vincula com o seu número de telefone, né? Coloca lá seu número de telefone que eles vão te dar R$ 5 para você poder jogar e ganhar dinheiro, tá? Então aproveita aí, né? Ou ganhar ou perder, né, rapaziadinha? E bom, rapaziada, o que que acontece, tá? O Bloxfoot, como eu falei pra vocês, eles estão buscando isso pra hypar, né? Então, cara, basicamente é isso, tá? A atualização do Bloxfoot ela vai estar chegando
no final desse mês, lá no, no, nos últimos dias do mês. Sneak Peek, possa ser que chegue no final dessa semana agora, tá? Ou no início da semana. E aí a atualização ela chegue no mês que vem, no final do mês desse mês, né? No caso, lá do dia 29, 28, por aí. Eles vão estar chegando e atualizando o Bloxroot, tá, rapaziada? Não faz mais sentido não ser essas datas, tá, rapaziada? Porque, cara, é uma jogada de marketing dele, né? Quanto mais a gente posta vídeos falando de atualização, quanto mais as pessoas se preparam pra atualização, quanto mais o assunto de atualização fica hypado, fica mais comentado, mais fica a gente esperando. Então, assim, como é pra ser uma das maiores atualizações do jogo em si, né? Que fala que vai mudar muita coisa. Então, creio que vai acontecer algo gigante. E aí, cara, a atualização provavelmente vai ter mais de 1 milhão de pessoas, mais de 2 milhões de pessoas entrando no dia que o jogo atualizar. Porque tá gigante, tem muita gente esperando, tá? Porém, é aquilo, né, rapaziada? Eu espero que eles entreguem uma atualização insana, tá? Porque se eles vierem com uma atualização muito fraca, quando atualizar e vier com coisinha bem simples, muita gente vai parar de jogar e aí, cara, vai ser muito ruim pro jogo, tá? Porque, cara, a gente tá esperando algo gigante nesse tempo todo e aí do nada os caras trazer pouca coisa não adianta, né, rapaziada? Então, se for pra atualizar, Bloxroot, atualiza, traz fruta nova, traz evento de atualização, movimenta muito o jogo mesmo, porque aí, cara, a gente merece pelo que a gente tá esperando desse jogo há muito tempo já ele atualizar, então a gente precisa de algo muito louco assim, não é isso, rapaziada? Então é isso, rapaziada. Já compartilhe esse vídeo para todos os seus amigos aí. Espero que tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o gostei aí, que é muito importante. Aquele abraço, valeu, falou e fui!